A brincadeira com a Luísa vai começar. Vamos brincar? Nem comi, nem tomei banho. O negócio chegou no correio da China. Tã, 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 tã. Quem é? Nossa! É porque um lado não faz barulho. Dá pra... esse vai. Tchau, até o próximo vídeo. Beijinhos. Vou brincar com meu pai pra te mostrar pra minha mãe. Fui! Luísa Channel. Deixa o seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva no meu canal. Beijinhos.